Oi pessoal, no vídeo de hoje nós vamos apresentar três modelos de smartphone com Android fabricados pela LG. E os modelos são esses aqui. Os três smartphones pertencem à família Optimus e todos possuem em comum o processador de 800 MHz e o Android 2.3, também conhecido como Gingerbread. Acompanhe agora as principais características de cada modelo. Então pessoal, pelas características apresentadas, os três smartphones não são considerados topo de linha. Entretanto, eles oferecem uma ótima relação custo-benefício. Qualquer dúvida, comentário, sugestão, deixa aqui embaixo. E lembre-se de assinar o nosso canal para receber mais novidades em tecnologia. Até o próximo vídeo.